aí. C4 TV Web, debate da Web TV. C4 TV Web, esse é o debate no ano de 2012. C4 TV Web de volta, debate na Web TV. Hoje o tema saúde, educação e cultura. Lembrando que no próximo dia, vem aí o primeiro vinil Iguaçu. Genário, conta aí um pouquinho pra gente aí, para nossos web espectadores, esse evento que vai acontecer no dia 18 de março. É o primeiro vinil Iguaçu? Como é que vai funcionar isso aí? Vinil Iguaçu é uma ideia que eu tenho já há muito tempo e a gente sempre esbarrava na questão da estrutura. Como o Nova Iguaçu sempre teve verba para cultura, sempre teve secretário, sempre teve secretaria, mas quando você apresenta algum projeto ou alguma ideia realmente para fazer cultura, ela fica na gaveta. Eu sempre procurei fazer as coisas do jeito que tem que ser feita, com a galera, com o povão, com a massa. E com os poucos apoios que se tem, a gente tenta suprir a necessidade da verba pública, já que ela não chega, né, até as pessoas que gostam de fazer cultura. Então a galera que faz cultura porque tem que ser feita, a gente acaba se juntando para fazê-la. E hoje, como depois de tantos anos querendo fazer, né, um projeto que mantivesse a cultura do toca-disco, do DJ, que toca com vinil, do verdadeiro DJ, que tem arte nas mãos para poder fazer, né, música com discos, a gente está fazendo agora o primeiro Vinil Iguaçu, sem apoio do poder público, porque a gente sabe que não pode contar, né, e vamos partir para dentro. São vários DJs, Funk Boy, Marquinhos da Alfa, DJ Luizinho Neguinho aqui do Moquetá, rapaziada do Moquetá em peso já tá me ligando, dizendo que vai. Pessoal de Morro Agudo da Extinta Mixbox, rapaziada da Extinta Super Quente também. Pra quem gosta dos velhos bailes com vinil da década de 70, 80, 90, é um encontro, não é um baile, uma festa, é um encontro onde a galera vai fazer, né, uns troca-troca, o disco pelo outro e trocar ideia. E se der certo, a gente vai estar se reunindo uma vez por mês. E o pontapé inicial é agora, dia 18 de março, primeiro Vinil Iguaçu, primeiro de muitos encontros de DJs na cidade de Nova Iguaçu. M2HBF é a organização do movimento hip hop que tenta fazer o melhor possível para acontecer. O resto você já está ligado, é ONG. E a gente faz o que é possível fazer. Com o poder público não dá, a gente se organiza, porque a gente sabe que dá pra fazer. Cola na grade, esquece o carcereiro dormindo pra lá, mete o pé, cai pra dentro, que o bagulho vai ficar frenético, neurótico, legal. Como diz a rapaziada, o bagulho vai ficar anômalo. Chega lá que tu vai ficar numa boa legal. Semana dos 90 anos do PCB, 20 a 25 de março. Zé Renato, o que vai rolar lá dentro nesse período, dessa data, do dia 20 a 25 de março deste ano? No próximo dia 25 de março, o Partido Comunista Brasileiro está completando 90 anos de existência, certo? Do dia 20, está aí o seminário, do dia 20, deixa eu lembrar aqui a data, do dia 20 até o dia 22, vai ser os seminários nacionais que vai debater junto com alguns aliados, né, a história do partido, uma história de vitórias, de conquistas, de erros, de acertos. Nós não queremos chegar nesses 90 anos e dizer, poxa, percebeu o máximo, só acertou. Não, tivemos também alguns erros. E queremos debater também a questão da reconstrução revolucionária, certo? A questão da viabilidade da questão do socialismo no Brasil. No dia 23 vamos ter um ato, grande ato na ABI, certo? Que vai estar a chegada das delegações estrangeiras. Vai ter o seminário internacional, que vai debater a questão da crise mundial do capitalismo e a luta pelo socialismo hoje. Vai ter uma mesa sobre Europa, onde estarão presentes o Miguel Urbano Rodrigues, mais os partidos comunistas grego, português, espanhol,
da Reconstrução Francesa. Vai ter uma mesa sobre Colômbia, embora a imprensa não divulgue, certo? A Colômbia hoje está vivendo um novo ascenso do movimento de massa, movimento indígena, movimento de afrodescendentes, movimento sindical, movimento de mulheres, certo? E esse movimento lá tem que contar muito com o apoio e a solidariedade internacional, porque ao contrário do que falo, lá na Colômbia existe um Estado terrorista que persegue os movimentos sociais, certo? Então vai ter uma mesa sobre Colômbia. Também vai ter uma mesa sobre Cuba, vai estar debatendo as questões lá da Revolução Cubana, uma mesa também sobre Oriente Médio, que está aí no foco das notícias. Falam muito aí da Síria e tal, que a Síria é isso, que a Síria é aquilo, mas a imprensa não diz, por exemplo, que existem mercenários franceses tentando entrar pela Síria, pela Turquia, tentando derrubar o governo sírio, estão tentando fazer com a Síria o que fizeram com a Líbia. Não que Gaddafi seja santo, nós temos divergências em relação a Gaddafi, mas só invadir a Líbia para pegar única e exclusivamente a questão do petróleo. E até o governo brasileiro, com a Odebrecht, com as empresas grandes brasileiras, está lá participando da divisão da Líbia lá. E vai ter a mesa, vai ter o Partido Comunista da Síria, Líbano e a Frente Popular pela Libertação da Palestina, certo? Então, tá aqui o pacotaço aqui. No dia 25 vai ter um ato solene em São Gonçalo, depois na Câmara, e o partido foi fundado em Niterói. Então é isso. Então vai ser o ano dos 90 anos. E dia 9, aqui em Nova Iguaçu, nós vamos fazer no MAB, na Federação Municipal de Moradores, um evento para lembrar os 90 anos do PCB aqui na cidade de Nova Iguaçu, onde nós queremos também lembrar os camaradas aqui de nossa terra. Porque, para quem não sabe, o partido aqui também teve uma certa presença, teve lutas, até lutas de trabalhadores rurais, enfim. E é isso, 90 anos do PCB, esse é o ano. Ok. Vamos ao tema UPA, Unidade de Pronto Atendimento. E aproveitar também para fazer aqui um agradecimento à equipe, Bom, daqui a pouquinho eu localizo aqui. Gerário, queria que você fizesse um comentário. No primeiro bloco nós comentamos sobre a questão do Hospital da Posse. E a gente está sempre insistindo, bater sempre bastante nessa tecla, porque o Hospital da Posse é um hospital de referência popular na Baixada Fluminense. E o hospital é um hospital que ele tem, a gente sabe que ele tem uma estrutura para poder atender, né, atender os pacientes, as pessoas que ali o procuram, mas a gente percebe um pouco de falta de interesse, principalmente do gestor, que é o secretário de saúde, que há dias, há meses até, tentando localizar, tentando saber o nome do secretário, e hoje por acaso eu consegui. Mas não sei, já tive informação que parece que já deve estar mudando, deve mudar novamente. Queria que você fizesse um comentário rápido a respeito, né, da Secretaria de Saúde de Nova Iguaçu. Acho que o Hospital da Posse, o problema não é de secretaria e nem de secretário, né? Nós viemos de 8 anos de governo Nelson Bornier, onde só tinha um lugar para você chegar lá e esperar a morte, certo? Passamos para 2 anos de governo Mário Marques, não mudou nada, só mudaram o nome dos secretários, a situação continua a mesma. Passamos para 8 anos de governo Lindbergh Farias, que era o governo que se dizia de esquerda e que ia revolucionar, que ia fazer a mudança de Nova Iguaçu e que tudo ia ser uma maravilha, né? Correu todo mundo, apoiou o cara e disse, não, agora vai, só tem que trazer um cara de fora, já que os de dentro não resolvem, vamos trazer um de fora para poder resolver. Trouxeram o cara de fora, partiu todo mundo, continua a mesma coisa, dividiu-se a merendinha, mudou-se o secretário, botaram o general, botaram não sei quem, botaram o militar, trouxeram o médico renovado, renomado, e não adiantou nada. Continuou só uma emergência suja, profissionais mal motivados para trabalhar por conta dos baixos salários, por conta do falta disso, falta esparadrapo, falta gases, falta isso. A gente sabe que o problema de saúde na cidade é um problema antigo. A gente sabe que como é que faz para melhorar?
pegar o dinheiro da saúde e aplicar em saúde. Os postos de saúde, reclama-se que o Hospital da Posse fica... como qual seria a palavra correta, que não me recordo agora no momento, fica cheio demais porque atende a diversos municípios. Mas nós temos diversos postos de saúde também que não resolve nada. Você chega lá e eles, né, tiram tua pressão, te botam sentado lá, te põe no soro, te dá dipirona e te deixa lá esperando a morte do mesmo jeito. Então o que que acontece? Você vai pro Rio, como na maioria dos hospitais no Rio tem repórteres de plantão já esperando um furo para poder jogar, as coisas demoram, mas andam alguma coisa porque sabe que pode dar algum problema. Acredito que a partir do momento que as grandes emissoras de televisão que ficam no Rocha Faria, no Salgado Filho, começarem a partirem também para o Hospital da Posse e montar lá uma barraquinha de plantão para pegar os furos, de repente começa a melhorar. Mas se não tiver estrutura para os postos de saúde, as pessoas vão continuar deixando de ir para os postos de saúde e vindo para o Hospital da Posse para encontrar a mesma coisa. Nada. Chega lá, vai para uma sala fétida da emergência, fica lá jogado do mesmo jeito, né? Tem estrutura? Tem. Tem médico? Tem. Todo mês cai o salário do médico? Cai. É pouco, mas a gente sabe que cai. A maioria dos trabalhadores não tem certeza nem de quanto vai ser o próximo salário. A maioria tem que se virar, fazer bico, fazer aquilo e tal, e ir pra feira e dar um jeito pra complementar. E o pessoal reclama do salário, mas o salário cai. Ninguém quer largar a boquinha, ninguém quer deixar de ir pra poder fazer outra coisa. E também chega lá, não quer atender direito e bota a culpa no salário. Então é o seguinte, tem que se aplicar a verba da saúde na saúde. Fez isso? Acabou. Chega no posto, tem remédio? Tem. Chega no hospital, tem remédio? Tem. Tem médico para atender? Tem. Acabou. Não tem enfermagem cheia, não vai ter nada disso. Agora, vai ter sempre se continuar do jeito que é. Se é desse jeito, como diz o pessoal do jornalismo esportivo, vai continuar na mesma. Ok. Deixa eu aproveitar aqui e fazer o agradecimento. No dia 6 de março, agora último, a equipe do UPA Posto 01, fica aí no bairro Botafogo, aqui em Nova Iguaçu, né, a qual minha mãe precisou lá do atendimento de uma emergência e, graças a Deus, a equipe atendeu, não só ela, atendeu os demais pacientes até bem. A equipe do Dr. Carlos Braga e Dr. Daniel Cerqueira Molina e a equipe de enfermagem com a Érica Cristina Ribeiro da Silva. A todos vocês o nosso muito obrigado, a equipe. Conforme eu tinha conversado com vocês, queria fazer um agradecimento aqui. Então está aí o agradecimento a toda a equipe aí do Posto 01, do UPA do bairro Botafogo, ok? Falando em UPA, Zé Renato, eu queria que você fizesse um balanço rápido sobre as UPA dentro de Nova Iguaçu, em especial a de Cabo Sul, que é um local, digamos, não só o local mesmo, mas de difícil acesso para a comunidade. Para quem mora ali pertinho no bairro fica mais fácil, mas quem mora no bairro Marco II, quem mora no ali no Jardim Alvorada, pessoal que mora na Palhada, Rosa dos Ventos, quer dizer, se não tiver um carro para levar, não tem jeito. Queria que você fizesse se o local ali é... aquele local é propício realmente, eu não poderia colocar isso mais cá para frente, um local mais habitado? Eu vou pegar um gancho no que o Genário estava falando. Se você tivesse postos de saúde 24 horas funcionando, em certas regiões de Nova Iguaçu, você ajudaria a desaguar, né? Diminuir o fluxo de pessoas. UPA é sorte. Esse caso que teve com a tua mãe, fico feliz, foi muito bem atendido, não estava lotado nesse dia, tudo bem. Já tem casos de pessoas que foram atendidas lá na UPA que simplesmente tiveram que ficar esperando. Então hoje o atendimento médico é uma grande loteria. Tem dia que você pega uma equipe que atenda bem, tem dia que você encontra uma equipe superlotada de trabalho. Sem contar que foi uma pena que Fernando Cid do PCdoB e o Carlos Ferreira do PT não estejam aqui, até porque ambos apoiam o governo do Sérgio Cabral, foram para a rua, pediram voto e tal, eles tinham que estar aqui justamente para justificar por que que o governo Cabral tem esse convênio aí de destruir a saúde pública e passar a saúde pública para o setor privado.
Essa é uma questão. E sem contar também que a UPA é um prédio provisório, né? Diversas denúncias e reportagens falaram que a UPA seria um prédio provisório, né? Nem prédio, é um container de montagem e desmontagem. E o governo estadual, se realmente estivesse interessado, ele não estaria, por exemplo, sucateando o hospital ligado à UERJ, por exemplo. Estaria usando a UERJ justamente para formar os bons profissionais de saúde. Então, na verdade, a UPA está ligada a uma coisa de hipocrisia, tipo o ar-condicionado nas escolas estaduais. Você bota um ar-condicionado nas escolas estaduais, superfaturado, para beneficiar meia dúzia de empresários aí, faz de conta que a educação está funcionando de vento em popa. Certo. Então a UPA eu acho que é uma questão de loteria. Okay. Certo, isso demonstra que realmente o governo não quer investir nessa questão da saúde. Presbítero, queria que você fizesse um comentário a respeito do posto da UPA ali depois do bairro de Cabo Sul, que é um local bem íntimo, distante de tudo, né? Olha, eu conheço muito bem esse posto de saúde, mas eu quero também pegar aí o gancho do nosso hip hop aí, sobre Venário, sobre o médico. Eu fico, quando olho na televisão e vejo eles programar aí as Olimpíadas, né, Copa do Mundo, na verdade, você vê os jogadores, querido, ganhando milhões e milhões de dinheiro para correr atrás de uma bola, não é verdade? Traz paz em cada país. E impressionante, querido. Isso é impressionante, o salário dos jogadores. Aí o nosso secretário estava dizendo sobre, até comentou os horários dos médicos, não é verdade? Exato. E o cargo horário. Queridos, é uma vergonha um homem estudar, fazer faculdade, não é verdade? No país que nós estamos. País rico, acho que está o sexto país mais rico do mundo, Brasil, com a riqueza que tem. E os médicos estudam lá, levam quase sua vida toda para se formar um doutor. Eu até entendo, eu estava vendo na reportagem também, que os médicos não tinham os hospitais, porque eles estavam saindo para os particulares. Porque traz mais benefício, querido. Ninguém salva a vida só por amor. Na realidade, nós temos que dizer. Tem que sobreviver. Todo mundo tem que sobreviver. Eu acho aí uma vergonha os homens aí se programando. O Rio de Janeiro está um caos aí com fechando ruas, abrindo ruas, fazendo prédio. Tudo para a Copa do Mundo e as Olimpíadas. É verdade? E você vê aí o cargo horário desses homens trabalhando, salvando vidas, né? Eu creio que eles tinham que fazer mais postos de saúde, pagar bem um doutor, né? Que salva vida, os enfermeiros que cuidam da população lá que chega lá com ferida, aplica a injeção, né? Então eles tinham que melhorar o cargo horário, tinha que dar mais recurso financeiro a esses homens que estão aí lutando, né, para salvar a vida, como bombeiro e etc. Igual o nosso secretário falou, nós culpados disso tudo somos nós também. Porque temos que revolucionar, querido. Nós temos que lutar pelos nossos objetivos, nós temos que botar a boca de trombone. É o que nós estamos fazendo aqui nessa noite. E eu creio que vai trazer grande benefício à população. Com certeza. Do próximo bloco, né, nós vamos ver também a opinião do PC. O pessoal não está assistindo, mas ele está ali do outro lado ali. Mas daqui a pouquinho ele vai. Tem como? Já. Tem como. Você quer fazer um comentário, PC? Eu queria só dar uma opinião sobre a questão da saúde. É assim, nós comunistas entendemos como fazer. Mas é o seguinte, neste momento atual, o que nós deveríamos lutar é que eles estão tentando fazer a população entender. Que o SUS não presta, é mentira. O SUS presta. Basta para melhorar um pouco a saúde de Nova Iguaçu e de toda a cidade do Brasil, implementar o SUS como manda o figurino. O que é? Posto de saúde, unidade mista e hospitais de referência. Se nós tivéssemos em Nova Iguaçu 69 bairros, unidade básica de saúde, 69,
e 9 unidades mistas de saúde e os hospitais de referência, a saúde estava salva. Mas eles não querem implementar o SUS. Eles querem dizer que o SUS não presta. É uma mentira e uma falácia. O SUS é o melhor plano de saúde do mundo. Muito obrigado. É, bem, bem colocado. Genário. É, sobre a questão da UPA de Cabo Sul, eu acredito hoje, né, que foi um acerto, porque quem conhece aquela região ali que pega lá do 34, 32, Paraíso, Parque São Francisco, Parque São Carlos, Grão-Pará, Laranjeiras, é muito vasta ali aquela região, e o posto de saúde lá do quilômetro 32, eu conheço bem aquela área ali, o posto de saúde ali não atende às necessidades daquele pessoal todo ali. Tem um posto de saúde que fica pro lado de Cajá, pro lado de Comendador Soares, que é no Jardim Pernambuco, que não foi concluído há 15 anos. Olha só, 15 anos eles não conseguiram concluir um posto, a obra de um posto de saúde. Governo anterior ao do PT da esquerda não concluiu. O PT baixava o sarrafo verbalmente e pegou o governo, também não concluiu, certo? E hoje eles ficam assim, ó, boca calada, porque não fizemos, porque não quisemos fazer e não vamos fazer porque não fizeram. E aí fica aquele negócio, fulano também não fez. E então a UPA de Cabo Sul é importantíssimo para que o cara chegue lá, pelo menos tome dipirona, é só o que tem, né? A gente sabe que é difícil a situação, tem que pagar os jogadores, tem que, né, montar vilas olímpicas para o pessoal quando vir para as Olimpíadas, para a Copa, tem que gastar esse dinheiro todo lá. Então tem que ter lá um lugar para o pessoal tomar uma dipirona, pelo menos para morrer sem dor, tranquilo. Então é importantíssimo que tenha aquilo lá, já que não tem posto de saúde e os que tem não pode se pôr para funcionar. É viável porque de Cabo Sul até o Hospital da Posse é uma longa caminhada, é uma longa estrada, e muitos viriam a óbito se dependesse dessa dipirona. De Cabo Sul até o Hospital da Posse, muitos morreriam por falta da dipirona. Então, é claro, se você estiver infartando, querido, sem chance, tu vai, lascou-se tudo. Mas se for por causa da dipirona, você tá salvo, porque dá para tomar uma dipirona em Cabo Sul e esperar uma remoção até o Rio, que se vier para posse também, querido, tu tá lascado. Então é o seguinte, porém, não, deixa esse negócio para lá, então vamos dizer então para você, finalizando, que é super importante a UPA de Cabo Sul, como a de Miguel Couto, do bairro Botafogo também, é importantíssimo. Tinha que ter uma em Vila de Cava, tinha que ter uma em Tinguá, que de Tinguá até Vila de Cava é outra caminhada também. As pessoas que passam mal lá no centro de Tinguá passam perrengue danado, né? Então a UPA de Cabo Sul, na minha opinião, é fundamental que funcione, tenha um lugar 24 horas, o pessoal pelo menos tomar uma dipirona no meio da madrugada. Legal. Lembrando a você que a programação que vem aí, né, aqui na C4 TV Web, o programa Seu Nome é Samuel, com a apresentação de Samuel Gonçalves, coluna do repórter que traz as matérias, debates sobre os assuntos cotidiano do dia, apresentação de Cláudio Barbosa, TV Web Esporte, no comando de Paulo César Rabelo, com a apresentação de Evandro Rocha, entrevista, divulgações e comentários. E nova geração do rádio na TV, que é o esporte comandado por Paulo César Rabelo, ele que tem uma programação de esporte na Rádio Grande Rio e também aqui na C4 TV Web. Lembrando que sempre rola o programa Hip Hop em Ação com o Genário Hip Hop, sempre polêmico o Genário, mas correndo atrás aí das coisas para que possa funcionar. E lembrando que vem aí o evento Primeiro Vinílico Vinil Iguaçu, dia 19 de março, aqui em Nova Iguaçu. E você é convidado, daqui a pouquinho o Genário vai passar as informações, como será, no dia 18 de março, né? Vai cair num domingo, o horário é a partir das 14 horas, mas já o Genário, daqui a pouquinho o Genário vai passar maiores detalhes, telefone e e-mail para vocês
se inscrever, acho que vai ter que se inscrever e tal, detalhe, tudo isso o Janário vai passar para vocês. Vamos ao rápido intervalo comercial e no terceiro bloco a gente volta com a pauta de educação, né, e falando sobre o Colégio Rangel Pestana. Claro que as mulheres tiveram conquistas importantes, porém, no sistema capitalista, se a mulher ocupar a posição de mando, ela vai ser tão repressora quanto os homens. Tivemos exemplo, a Margaret Thatcher na Inglaterra, que reprimiu com violência os mineiros. Temos aquela francesa, agora não lembro o nome, que é presidente agora do Fundo Monetário Internacional. E o capitalismo também trabalha a ideia de cooptação de certos setores, que até bem pouco tempo era opressivo, para justificar assim, o sistema é bom para todo mundo. Por exemplo, igual quando um pobre, um morador da periferia, alcança o nível superior numa universidade federal, seja ela UFRJ, UERJ, UF. Tendo a convencer esse cara, ó, o capitalismo é bom, porque você é filho de trabalhador, hoje tem diploma superior. Mas só que o capitalismo, quando o cara tem um mínimo de consciência, ele percebe o seguinte, tem um diploma, apenas um escravo com diploma na parede, um escravo assalariado que vai ser explorado igual os outros trabalhadores, de modo de vida, de modo, do ponto de vista normal. Outra coisa, aí nós falamos da questão da gravidez precoce das jovens, né? O capitalismo, ele é muito malandro. Acho que o grande problema do capitalismo para a sociedade de classe anteriormente, o capitalismo cria cada vez mais fórmulas de sofisticação, de dominação. Vou dar um exemplo. As mulheres foram para as ruas, conquistaram espaços importantes, foram para o mercado de trabalho, se formaram e tal. O que o capitalismo faz? Transforma o corpo da mulher em mercadoria. Qual é o valor das que os veículos de comunicação, deu um exemplo ali, que a mídia coloca. Não é as nossas mães, que às vezes são domésticas, são trabalhadoras, não. A mídia coloca quem? As meninas bonitas, pobres de periferia, que através do seu corpo conseguiam um casamento com um empresário, um jogador de futebol, um cantor de samba, de pagode, certo? Aí as meninas, de modo geral, acham que esse é o exemplo, certo? A questão do sexo. Foi uma conquista importante acabar com o tabu da questão da sexualidade. Mas o que o capitalismo faz hoje, através das suas músicas, conforme o Genário comentou? Transforma o sexo não no sentido do prazer, da liberdade. Transforma o sexo numa coisa totalmente banal. O Engels, que é um pensador comunista, tem um texto dele, quando ele fala da Inglaterra, quando ele viveu na Inglaterra, ele fala isso. Os operários ingleses bebiam muito, porque não havia lei de trabalho naquele momento, e eles praticavam sexo assim de forma de, assim, igual animais, assim. Havia mulheres que depois de muita exploração tinha filhos que não sabiam quem era o pai. Isso para demonstrar como é que o capitalismo transforma uma luta justa, que foi a luta da mulher pela emancipação, numa coisa de cooptação. Nem todos vão conseguir ser uma Dilma, nem todos vão conseguir ser uma executiva de uma empresa, nem todos vão virar empresária, certo? Então o capitalismo trabalha isso. E outra coisa, o 8 de março tem uma controvérsia. Tem uma data da Revolução Russa, que foi em fevereiro, que foi o Dia Internacional das Mulheres, e tem uma outra data dos Estados Unidos. Para o mundo capitalista, interessou divulgar o 8 de março dos Estados Unidos. Então, na verdade, o primeiro país a oficializar o Dia Internacional das Mulheres foi a União Soviética, que através de suas políticas públicas garantiu às mulheres ir ao mercado de trabalho. E garantir a igualdade econômica entre homens e mulheres. Se você tiver liberdade econômica entre homens e mulheres, aí você tem de fato uma igualdade econômica, coisa que no capitalismo não tem. Tanto que pesquisa agora falou que mulheres ganham menos que os homens, certo? Então, nesse sentido, é que vai mudar até também a cabeça do homem. O homem vê a mulher como companheira e a mulher vê o homem como companheiro, certo? Então, é nesse sentido que o capitalismo trabalha. Para justificar a própria existência dele, entendeu? E parabéns ao Dia Internacional das Mulheres, e as mulheres também são bem-vindas na luta revolucionária. Inclusive estava tudo certo para poder eles votar a lei, a lei que ia punir as empresas, né, que tem as mulheres no mesmo posto que tem o homem,
né? Porque geralmente elas ganham menos do que o homem. Existe essa questão. E talvez, não sei se por pressão dos empresários ou não, ou por interesse, alguma coisa, eles deram uma trava retroativa, eles recuaram um pouco e até o presente momento a coisa deu uma parada. E eu acredito que isso aí deve ter ofuscado um pouco as mulheres. Falando em mulheres, a questão que está agora em evidência essa semana é a Lei Maria da Penha, né? Eles estão dando um toque, fizeram uma mexida, e agora foi aprovada a lei que qualquer pessoa ou vizinho, né, vendo qualquer situação fora da realidade, questão de agressão, questão de discussão, a pessoa pode denunciar e não precisa mais a vítima, né, ligar ou denunciar. Eu queria saber a questão, a opinião do Genário, em seguida a opinião também do presbítero, a respeito dessa nova lei, de um vizinho ou uma pessoa mais próxima, né, poder denunciar e a pessoa ser realmente preso. Aí eu queria, em cima dessa questão, fazer a pergunta: esse agressor, ele geralmente ele é preso pelo CPF ou pela identidade? Genário. Mais uma vez, voltamos para aquele mesmo problema. O Brasil é campeão mundial em criar coisas inúteis. Se existe uma lei que consolida crime, certo? A agressão de companheiros e para com a sua companheira, o que acontece? Se eu cheguei lá, meti a porrada na mulher, parceiro, não adianta. Eu tô em cana, não. Mas aí tem um problema. Se passar 24 horas, não tem flagrante. Voltou tudo pra mesma coisa. Não deu em nada. O cara fica bolado porque a mulher denunciou. Aí acontece o quê? Deixa de ser agressão. O cara vai e mata a mulher. Com isso aumentou o índice de companheiros que agrediam as mulheres. E depois, por ter sido denunciado e a lei não funcionou, o cara vai lá e mata. Então a lei acabou tendo efeito colateral contrário para o denunciante. Em relação a isso, muitas mulheres estão apanhando e se calando. E tem um ditado antigo que briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. E isso aí é uma questão cultural. Como nós, movimento hip hop, somos um movimento cultural que não deixa margem nenhuma, ou lado A ou lado B, não tem meia linha. Volta para essa questão aí. Quem é que vai se meter num relacionamento onde depois o cara sai da cadeia, volta para dentro de casa e a mulher tá lá? E quem é que vai botar o dedo aí nessa sopa? Ninguém quer esse problema, porque depois o cara vai circular. O cara, se o cara fosse preso e fosse ficar 7 anos, 6 anos, no mínimo, depois ele não ia bater mais em mulher nenhuma, né? Ele: estraguei minha vida. Não, ele é indiciado, ele vai responder em liberdade. É igual o cara que atropela meia dúzia hoje, amanhã ele tá solto. Não adianta nem você correr atrás do cara. Que você corre atrás do cara, segura o cara, imobiliza o cara, leva o cara pra delegacia e depois o cara tá solto. A questão da lei da Maria da Penha é isso. Acabou ficando uma lei que não é lei. Pra fazer lei que não vai funcionar, melhor não ter lei. Pelo menos muitas mulheres que morreram por ter denunciado os companheiros estariam vivas aí, com olho roxo e tal, mas estaria vivo. E teria ainda o direito de fugir de casa, abandonar o cara e ir embora. E ficar